Queridos amigos, ya estoy en ello. Han pasado 50 minutos justos, tenemos las pochitas a punto, solamente nos falta hacerles el refrito. ¿Eh? Ahí se ve la zanahoria, el puerro casi ha desaparecido, como os he dicho antes. He sacado el chorizo y la morcilla, por una parte, y los dos pimientos choriceros, aquí los tengo, ¿eh? A los que les vamos a quitar la carne. Pero primero, encendemos el fuego. Ponemos un chorrito de aceite en esta sartén y vamos a hacer el sofrito para estas pochas. Antes os habéis dado cuenta que no le hemos puesto nada de aceite al guiso, ¿eh? Solamente el chorizo y la morcilla, y tenían muy poca grasa. O sea que lo he dejado tal cual. Ahora con este aceite, una cebolleta. Una no, media, vamos a utilizar media, ¿eh? Media va a ser suficiente porque también le vamos a añadir la carne del pimiento choricero. Así. Bien picadita, fina, fina. Bien picadita aquí, así. Le vamos a añadir también un diente de ajo, un hermoso diente de ajo. Qué suerte tenemos en este país con las verduras tan magníficas que tenemos. Utilizar verduras tranquilamente, que la verdura no le hace daño a nadie, ¿eh? Ya podéis utilizar tranquilamente verdura, sin ningún problema. La verdura está buena y barata, casi todo el año, ¿eh? Y luego ya sabéis que siempre la tierra nos da, en cada época del año, distintas verduras. Pues esas suelen estar en su mejor momento, en cada una en su época, están en su mejor momento y son además las más baratas. O sea que hay que aprovecharse de ellas. Un diente de ajo. Un golpecito. Pelamos el diente. Le quitamos la piel. El ajo ahora es nuevo, nuevo, ¿eh? Todo lo que hay. Me encanta. Cada día me gusta más. Cada día. ¿Cómo dicen que es? Antioxidante. El ajo. Bueno, pues venga. Pues vamos a darle al antioxidante. Sin piedad. A nadie sé que le siente mal el ajo tampoco. Quizá alguno le repita. Bueno. Pues a ese le sale más barato. Hemos puesto la cebolla, hemos puesto el ajo con el aceite. Bien, le vamos a añadir ahora la carne del pimiento choricero. Mirad, para sacar la carne del pimiento choricero, voy a agarrar un platito. A ver, por aquí tengo un platito. Abrimos el pimiento así. Acércate, Gorka, un poquito, para que todo el mundo lo vea. Hemos abierto el pimiento. Y le sacamos la carne. ¿Cómo le sacamos la carne? Mirad, con una puntillita, fijaros qué fácil, ¿eh? La piel parece un plástico duro y la carne la tenemos aquí. Ahí tenemos parte y esto es la piel. Aquí ha quedado solamente la piel, ¿eh? Solamente esto se desecha, se tira a la basura. A eso ya le hemos sacado todo el jugo, ¿eh? Y ahora la otra parte. Así. Qué bonito, ¿no? Es un trabajo que no es tan complicado además, ¿verdad? A mí que luego no me digan que la cocina es dura. ¿Eh? Mirad, ya está. Esto por aquí, porque es que luego además, esto no es para darle de comer a los cerdos. Es para nosotros. Es para tus hijos, para tu madre, para tus hermanos, para tu marido, para tu cuñada, para la vecina, para el amigo, para el novio, para el querido. Yo qué sé, para los seres de tu entorno. Pues con cariño. Con cariño. Con el mismo que cuidamos muchas veces los perros y luego los de casa a veces nos despistamos. ¿Veis? Aquí me han quedado unas pepitas. Estas se le quitan así un poquito. Ahí, las aparto. No pasa nada porque haya dos o tres pepitas, ¿eh? No pasa nada. Pero bueno, siempre es mejor quitarle. Así. Así. Y ahora a esto lo mismo, le quitamos la carne. Raspando con el cuchillo, a ras de la tabla, así. Si se rompe un poco el pimiento, tampoco importa, porque se le quita fácil la carne. Ahí tenemos, y ahora ya nos queda lo último ya. Venga, voy para allá. Así, tengo tiempo, ¿no? ¿Me quedan 4 o 5 minutos? 4 minutos, perfecto. Bueno, pues ya está.
Solucionado. Así me gusta. Que me deis el tiempo que me hace falta. Tengo una gente buenísima aquí trabajando conmigo. Me hace 4 minutos, 4. 5, 5. Son muy delicados. Son muy delicados. Muy bien. Bueno, repasamos un poquito la tabla. Luego ya la limpiaremos mejor. Entonces, ahora tengo, por una parte, ¿veis? La cebolla y el ajo, que ya lo tengo a punto. ¿Eh? Le voy a añadir el chorizo y la morcilla en trocitos. ¡Jo, vaya plato más rico, eh! Y todo hecho en el mismo puchero. Y luego esto que estamos haciendo en la sartén. Y nada más, ¿eh? Nada más. Listo. Para que veáis qué poco complicamos el asunto. Poco o nada. La morcilla, la que os apetezca. Cada uno suele tener sus gustos con las morcillas. Uno les gusta de cebolla, otros les gusta de arroz, otros con piñones. La morcilla asturiana es muy rica también. Salteamos todo junto aquí. El vaho, cuidado, cuidado, que me tengo que ver. A ver si ahora no me vais a ver. Ojito, ¿eh? ¿Qué tal? ¿Bien? Bueno, perfecto, así me gusta. A ver si ahora voy a estar aquí y no se me va a ver. ¡Qué hombre! ¡Niebla! No, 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 no. De niebla nada, ¿eh? Venga, echar un vistazo aquí para que veáis el fundamento final, ¿eh? Mira, y ahora el pimiento choricero. Ahí está. Lo vamos a mezclar todo bien mezcladito y esto se lo añadimos a las pochas. Os estáis imaginando ya, ¿no? El pedazo manjar que vamos a meternos hoy al cuerpo. ¡Epa! Pues media cucharadita de pimentón. Media. Con estos pimientos también se hace pimentón, ¿eh? Con estos pimientos se hace para hacer chorizos y así. Ya está. Listo. Apagamos este. Y se lo añadimos todo aquí. Mirad. Espectacular. Ahí está el asunto. Ahí está el asunto, queridos amigos. Simplemente mezclarlo con mimo. Así. Ahí. Espectacular. Lo volcamos con cuidadito. Venga, vámonos a la mesa. ¿Sabéis que me da ganas de...? Oye, oye, oye. ¡Ay, qué vicio, qué vicio! Queridos amigos. ¿Qué tal estáis? ¿Qué tal empezó la semana? ¿Bien? Hemos traído un postre para continuar toda la semana mucho mejor. Un papín de frutas. Papín era un hombre, un físico francés, que inventó la olla a presión. Una olla con una válvula para cocer todo más rápido. Y es lo que vamos a necesitar. Porque esto necesita tiempo. Mirad, aquí tengo maíz tierno de este año. Como no podía desgranar, lo he cortado con un cuchillo afilado porque está muy fresquito. Si tenemos maíz seco, habrá que ponerlo a remojo. La manera de hacer: una tacita de maíz a la cazuela. Maíz fresco, ¿eh? Si no, haremos como las alubias o los garbanzos, a remojo. Ponemos el fuego y vamos a echar leche. Litro y medio de leche para una taza de maíz entero. Esto ahora tiene que hervir lentamente en la cazuela hora y media. ¿Que tenemos una olla a presión, como el señor Papín? Pues media hora, tres cuartos de hora será suficiente. Mientras esto hierve, vamos a preparar unas frutitas, vamos a pelarlas y vamos a hacer como una especie de macedonia para acompañar esta crema. Vamos a esperar a que esto vaya hirviendo. Enseguida volvemos cuando esto hierva y esto lo prepare. Aquí estamos, ya el maíz se ha cocido hora y media después. ¿Qué es un maíz viejo que está más seco? Pues un poquito más. Acordaros, la cáscara es dura, pero lo de dentro tiene que estar blandito. Retiramos de aquí, del calor, y vamos a triturar, que caiga la pulpa, la leche,
A ver. Ahí. Poco a poco, poco a poco. ¿Qué fuerza tiene? Así. Ahí. Ya está. Ahí. Un poquito. Echamos a este chino. Así. Taca, taca. Con cuidado. Y vamos a ayudarle con la cuchara. Ya sabéis que aquí ya se consume muy poco maíz. El maíz siempre lo guardamos para las gallinas. Ponemos esto al calor. Pues no, para nosotros también. Pero cuando vayamos a comprar maíz, decir que va a ser para consumo de humanos, ¿eh? Porque hay muchos maíces que ya están tratados para los animales. Somos animales, pero no tanto. Este postre es un postre riquísimo, es un postre curioso, es antiquísimo, muy barato. Y lo que vamos a hacer es un poquito de azúcar. El azúcar le va a ayudar para que no se pegue en el fondo, ¿eh? Así, poquito a poco, vamos a bajar un poco el fuego. Ahí, que hierva. Lo que vamos a hacer para equilibrar el postre va a ser acompañarlo con frutas. Aquí tengo la papaya, que la he pelado, aquí los granitos, el mango, que tiene muchísima fibra, la piña, que también la tiene, y vamos, en esta época, pues, a ver. Aquí tenemos el tronquito de la piña, muy fibroso y exquisito. Y vamos, siempre os digo que si tenéis problemas para ir al váter, ya sabéis, comprar la piña, la pulpa para el que no tenga problemas, la parte tierna y el tronco para el que los tenga, para dejar de tenerlos. A ver, vamos a poner así y vamos a poner una ración. A ver, un platito para acompañar. Así. Vamos a poner un poquito de fruta en el fondo. Fruta variada, ¿eh? Ya veis que el plato no es un plato sopero, pero sí es un poquito hondo. Todas las frutitas tropicales. Porque, bueno, aquí se consume ya poco maíz, pero por allá se consume muchísimo. Y me he acordado de ellos y he dicho, pues nada, frutita tropical. Lo mismo que con estas frutas podemos ponerle plátano, naranja, fresas, ahora no hay, pero bueno, si tenemos alguna morita de estas que hemos guardado en el congelador, alguna pera, que están ahora buenísimas, manzana. Vamos, vamos a jugar con lo que tengamos. Así. Carlos me decía, tengo unas ganas de probar ese papín. Se va a quedar alucinado. A ver, aquí. La naranja, mirad. Siempre vamos a coger así, ¿eh? Ya veis, vamos a dejar lo que es la piel de la naranja aparte. Los gajitos limpios, limpios. Pues con esto, suficiente. Para una persona, el cacito. A ver. Esto está, mirad, mirad, Gorka. Mirad cómo está la crema. Mirad, ya gordita, ¿eh? Va engordando. Como una sopita. Y nosotros hemos hecho en cazuela, pero si, pues eso, si hubiésemos hecho como papín, en olla, la mitad de tiempo, la fruta fresquita, el papín calentito, ahí, una sopita buenísima, buenísima. Una puntita de canela y una ramita de menta. Y ya veis, apagamos el fuego para los próximos, que aquí me están esperando. Un papín de frutas, buenísimo. Maíz, leche, azúcar y frutita de temporada. Y a chuparse los dedos.
ti, tarita ti, tarita ti, tarita ti, tarita. Vamos, salta, muñeco, salta, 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 pequeña langosta. Me voy, amigos. Adiós, nos vemos, nos vemos. Esse mesmo tema. Convidamos a compor a mesa a excelentíssima senhora deputada Eurídice Brito da Silva, secretária de Educação do Distrito Federal. Ilustríssimo senhor Coronel Paulo Sérgio da Silva Maia,
assessor da coordenação de repressão da Secretaria Nacional Antidrogas. O ilustríssimo senhor Dr. Hertz Andrade Santos, delegado-chefe da Delegacia de Homicídios da Polícia Civil do Distrito Federal. O ilustríssimo senhor professor Walter Gomes de Souza, psicólogo, exercendo atividade na Seção de Apoio à Saúde Mental, coordenando o setor de psicologia da Fundação Educacional. A ilustríssima senhora doutora Eunice Corrêa Araújo, coordenadora do Centro Piloto de Educação e Prevenção ao Uso de Drogas. As instituições escolares presentes nesta manhã, o Centro Educacional, o Setor Leste, L2 Sul, está sendo acompanhado pelo professor Piquet. O Colégio Isaac Newton, de Taguatinga, coordenado por coordenação pedagógica da professora Solange Brasil de Souza. A coordenação e a presidência da mesa está a cargo da doutora Eunice Corrêa Araújo. Neste momento, passamos a palavra à excelentíssima senhora deputada Elides Brito da Silva, secretária da Educação. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar a distinta mesa e, de uma forma muito especial, a Polícia Civil do Distrito Federal por dar esta importante colaboração a todos nós da rede educacional. Em primeiro lugar, eu quero pedir principalmente à plateia que aqui está, desculpas pelo meu atraso. É que no meu ofício convite não estava este endereço, eu fui para Taguatinga, para a sede da Polícia, da Academia de Polícia Civil. Quando estávamos chegando a Taguatinga, o telefone nos alcançou dizendo que não era lá. Então, esse foi o pequeno ruído de comunicação, e eu estou chegando aqui um pouquinho atrasado, mas dá para ver. A questão da violência, a questão da droga, a questão do desentendimento que hoje está agraçando alguns ambientes sociais, está sendo assim alvo de debates e de reuniões. Para vocês terem uma ideia, esta minha agenda hoje está praticamente voltada para o tema. Pela manhã, agora uma parte da manhã aqui com vocês, e já ao sair daqui, eu estou participando de um encontro de secretários de educação de todo o Brasil, uma reunião no Hotel Nacional, onde o tema é exatamente o de pais nas escolas, para que tenhamos uma ideia de que a questão ela não é localizada, ela é uma questão nacional, ela é uma questão internacional, ela é uma questão, portanto, mundial. E por que isso? A resposta daria uma verdadeira tese, uma ampla resposta do porquê essas coisas realmente vêm acontecendo. O importante não é agora até estar discutindo o porquê disso ou o porquê daquilo. O importante neste momento é que nós arregacemos as mangas, demos as mãos e possamos partir para uma ação no sentido de voltar a devolver à escola aquele ambiente de paz. O documento que eu vou apresentar hoje à tarde, na reunião de secretários, nós pusemos o sugestivo título de Paz nas Escolas. Ele traz apenas uma coletânea de algumas das experiências que vêm sendo desenvolvidas na rede pública com a participação de pais, com a participação dos estudantes. Mas o que mostra também, queremos mostrar através do documento, de que as escolas públicas não estão alheias ao problema da violência e, ao contrário, todas elas estão na busca da paz. Eu li um livro há uns 3 meses atrás que ele trazia
resultados de uma pesquisa de quais eram os problemas que os professores enfrentavam na sala de aula há 40 anos atrás. Então, há 40 anos atrás, portanto, essa jovem plateia não havia nascido, era a geração, provavelmente, dos pais de vocês nos bancos escolares. Os professores, o que preocupava os professores há 40 anos atrás? Então, os professores ficavam irritadíssimos com o aluno mastigando chiclete na sala de aula. E então, a maior incidência de colocar aluno para fora da sala, suspender o aluno, mandar para a diretoria, passar castigo, era porque mastigavam chiclete. Ou então aquelas inocentes, apesar de irritantes, mas inocentes de colinhas de papel. Toda vez que o professor virava para o quadro negro, e o quadro era negro, hoje é um quadro verde, naquela época, para escrever alguma coisa, as bolinhas de papel cruzavam os ares como se fossem, assim, velozes aviões disputando um espaço, um pequeno espaço. E quando o professor se virava, ninguém sabia de onde haviam partido as bolinhas ou os aviãozinhos, mas alguém se sentia injuriado porque tinha sido atingido por um desses alvos. Então, essas eram também os problemas maiores que os professores apontavam e que significavam, eram responsáveis pelo maior número de suspensão ou de expulsões de alunos da sala de aula. E a terceira razão de que irritava tanto os professores e que provocava as suspensões eram as correrias nos corredores. Se faltava um professor numa sala de aula, então eles corriam bastante pelos corredores, incomodando as aulas que estavam em pleno funcionamento, e aí o professor abria a porta de sua sala, brigava com quem estava correndo, chamava a diretoria vinha, mandava suspender. Quase isso há 40 anos atrás. 40 anos depois, se certamente os professores pudessem optar, diriam assim: que voltem os chicletes, que voltem os aviãozinhos, que voltem as algazarras, em função dos problemas que a pesquisa de âmbito mundial tem mostrado que é a provocadora hoje dos grandes problemas que a escola enfrenta. Então, aí nós estamos com o problema da gravidez precoce, o que dá o indicativo da falta de uma melhor assistência no que diz respeito à educação sexual para adolescentes, jovens, uma educação sexual que precisa ser iniciada, que precise começar com a orientação desde a criança nas suas diferentes fases, porque para cada fase há realmente conteúdos adequados, indicações adequadas de coisas que precisam acontecer. O outro problema, além da gravidez precoce, é o uso das drogas nas suas mais variadas, dos seus mais variados tipos, que têm invadido realmente os ambientes ora considerados sagrados. Na introdução deste documento que eu apresento hoje à tarde no encontro de secretários de educação, eu disse o seguinte: paralelamente ao progresso da ciência e da tecnologia, a violência cresce em nosso país, não se limitando mais às grandes cidades, nem respeitando espaços até algum tempo considerados inatingíveis, como era a escola. A escola, durante muito tempo, era aquele oásis, era um ambiente da paz, era um ambiente da tranquilidade. E preocupado com essa situação, o governo do Distrito Federal tem recomendado a integração de todos os órgãos governamentais. E por isso eu quero me congratular com a Academia da Polícia Civil por esta iniciativa realmente tão importante, que vem dar um inestimável suporte aos projetos e às atividades que estamos desenvolvendo, na busca de alternativas para conter esse mal que aflige toda a sociedade. Exemplo disso é um seminário como este, é um projeto que a Polícia Militar está desenvolvendo em Taguatinga, com o projeto Esporte à Meia-Noite, recolhendo os alunos que saem das aulas no noturno e levando-os para uma quadra de esporte, onde eles podem ir acabar de descarregar as energias da noite para evitar que estejam como grafiteiros ou reunidos em gangues
fazendo realmente o que não devem fazer, o que a sociedade não pode permitir que realmente seja feito. Convencida de que um dos meios mais eficazes para alcançar esse objetivo é o envolvimento de alunos, nós não podemos traçar projetos sem envolver realmente os alunos em alguma coisa que diz bem de perto respeito a eles. A Secretaria tem estimulado as escolas a desenvolverem atividades, projetos, experiências com o objetivo de conscientizá-los das graves consequências de qualquer ato de violência e da importância da participação, da integração e do respeito ao ser humano. Estas experiências vêm se desenvolvendo em várias escolas. Temos também incentivado a que nossos grupos participem de seminários, formulem propostas, porque devido à reincidência e à gravidade dos atos de violência que se revelam diariamente nas escolas, nas famílias, na comunidade e no mundo, constatamos que há uma necessidade urgente de resgatarmos princípios, valores e atitudes perdidos entre os problemas sociais, políticos e econômicos que cercam a nossa sociedade. Alguns querem, às vezes, de uma forma muito simplista, muito fácil de fazer as coisas, dizer, isso acontece porque há um desemprego. O recente caso, aliás, um dos casos, porque são tantos, mas agora o último que gerou assim, uma comoção mundial, que veio do estado de Colorado, aquela atitude ali que resultou na morte de tantos estudantes, o caso ali não revela que nenhum pai era desempregado, não revela também que nenhum deles fossem estudantes que não tivessem onde morar, que não tivessem o seu material didático e que não tivessem condições de ter uma perspectiva de vida. O que realmente estava faltando ali, faltando em tantos outros casos, é o resgate de princípios, de valores e de atitudes que têm estado realmente perdidos por aí. A falta do respeito de uns para com os outros. E isso é um princípio que deve ser desenvolvido, de fato, desde a infância. Temos consciência de outros fatores que têm contribuído para o aumento generalizado da violência, entre eles o afastamento dos pais do convívio familiar. E aqui eu queria marcar uma coisa que sempre eu tenho insistido em palestras do gênero. Nós estamos cheios de casas e faltando lares. Há uma grande diferença entre casa e lar. A casa é o lugar onde você tem suas coisas guardadas, a casa é o lar onde você tem o seu lugar para dormir, a casa é aquele endereço que você dá para correspondências, dá para os seus amigos me visitar, essa é a sua casa. Mas existe nessa sua casa um lar? Isso é uma coisa muito importante. O lar transcende a casa. O lar é o lugar onde as pessoas se amam. O lar é o lugar onde as pessoas se respeitam. O lar onde as pessoas conversam umas com as outras. O lar é o lugar onde estão ali dentro aquele que é o seu melhor confidente, o seu melhor amigo. Pode ser o seu irmão, pode ser sua mãe, pode ser o seu pai, pode ser todos, enfim. O lar é aquele onde quando uma das pessoas sai porque viajou, onde a pessoa sai porque sai para sempre porque faleceu, onde uma pessoa é sempre querida quando volta, esse é o lar onde algo faz falta. A diferença quando todas as pessoas não estão reunidas, quando todas as pessoas não têm um papo realmente gostoso. Então, esse volta ao cultivo do lar. É uma coisa que nós precisamos fazer de uma forma urgente, muito urgente. Há muitas crianças e muitos adolescentes que são vítimas da falta de lares. Embora eles tenham lindas casas, belíssimas casas, e às vezes há belos lares em pequenas choupanas, em pobres casebres. Então, essa diferença entre o lar e a casa é uma coisa que nós precisamos marcar. Precisamos realmente insistir. O lar é o lugar realmente onde reina o amor. Esse sentido generalizado de violência vem muitas vezes pela falta do lar, ainda que exista a casa.
essa problemática que envolve as famílias brasileiras, brasileiras de modo geral, brasileiras em particular, tem origem nas transformações socioculturais, políticas e econômicas em que vivemos. Por isso, a escola hoje tem que, às vezes, trabalhar para restaurar, restabelecer campos que ela, com os quais ela não tinha que se preocupar alguns anos atrás. Então, trazer cada vez mais os pais para dentro da escola para ajudá-los a resgatar essa figura do lar. É a escola trabalhando na tentativa de resgatar a convivência amorosa, o exercício do perdão, do diálogo, tendo como fim a formação global, completa, integral do indivíduo. Você não pode amar se você não se ama e se você não vive num ambiente realmente de amor. E quando essas coisas faltam, começa a funcionar a baixa estima, a falta da estima é própria, e aí começam as atitudes egoístas, agressivas, mesquinhas, favorecendo a construção de um desequilíbrio, de a falta de motivação e tudo mais. E esse é o ambiente adequado para os agentes do mal, principalmente para aqueles que buscam desviar os alunos, levando-os a este submundo, não vamos dizer a mundo das drogas, vamos dizer a este submundo, a este baixo ambiente que é realmente o grande destruidor das coisas. Então, nós temos que trabalhar como educadores, e quando eu falo aqui educadores, eu não falo em professores exclusivamente, eu falo em todos aqueles que, por diferentes meios, se dedicam à tarefa de educar. A Polícia Civil, quando lança um projeto dessa natureza, traz a escola para discutir, para conversar, ela está realmente na construção de um trabalho educativo, sem nenhuma dúvida, e então é com a união de todos, com essa congregação de forças, que nós vamos nos conscientizar a todos dos benefícios e vantagens de se dizer não à violência, não à droga, e dizer sim à paz e sim a uma vida saudável. Então é neste sentido que não apenas como secretária de educação, mas como mãe, como avó, eu gostaria de cumprimentar aos idealizadores do seminário e dizer que todas essas iniciativas que vêm para contribuir para o resgate de valores, para o resgate de princípios que estão tão abandonados na sociedade de hoje, serão por nós aplaudidos. Muito obrigada. Queremos registrar a presença dos militares do Corpo de Bombeiros, que têm dado grande apoio ao nosso seminário. Passamos a palavra à coordenadora dos trabalhos, doutora Eunice Correia Araújo. Acabamos de ouvir a exposição da nossa... Eita, velho! Peraí, calma. Peraí. Vou tirar. Calma, peraí de novo. Começa um pouquinho. Olha, você tem que prestar atenção na câmera aqui. Vai. Atenção, é isso. Não, não, atenção. Aí é onde vai pegar. Calma. Chega mais perto. Vamos tirar. É melhor dar na mão. Vai. Calma. Vai. Vai. Explica a experiência. Como é que é a experiência? Fala. Vai. Faz aí, faz. Vou fazer essas duas papelinhas aqui, abrirem.
Penetração do viajante com degrau. O que está acontecendo aí? O que está acontecendo aí? O que está acontecendo? Vai de novo. Não estou vendo. Papel alumínio e o gerador de banda gráfica. Aproxima. Aproxima da garrafa. Afasta. Aproxima. Vai. Isso, vai. Utilização com o gerador de banda gráfica. Vamos mostrar agora o processo de penetração. Mais alto. Mais alto? De novo. Vai. Vamos usar agora o gerador de banda gráfica para usar. Para. Continua. O gerador de banda gráfica, o que vai acontecer? Através do processo de indução, nós vamos mostrar aqui nesse experimento. Pêndulo de folha. No pêndulo de folha, nós vamos mostrar que existem as cargas positivas e negativas. Vamos começar agora com o experimento. Espera aí. Calma. Mais próximo. Aí. Sem encostar. Sem encostar, aí tá bom. Aí vai. Vai. Carrega ela. Opa! A gente está aqui na sala de laboratório de física. Vamos mostrar o experimento aqui com uma bobina. Isso aqui é uma bobina. Isso aqui é a roda bobina. É chamada de roda bobina. Em forma de U. Aqui é uma peça. Simples, uma peça aqui. Complementa a alma da bobina. Certo. E a experiência vai mostrar que consiste no campo magnético. O campo magnético gera uma força magnética. Quando a corrente circulante, né, gera um campo magnético que vai gerar uma força magnética. Tá? Ok. Então, e que vai fazer o quê? Esse. Presta atenção neste quadrado de alumínio. Pera aí, mostra bem. Mostra o quadrado. É uma peça de metal. Peça de metal. Alumínio.
Vai. Zoom no teto, hein? Calma. Grupo de exemplo. One, two, three. Sentiu? Sentiu? De novo. Mais uma vez. Sentiu? Mais uma vez. Tomou? O que aconteceu? Vocês viram, né, que... E agora está quente. No momento que eu encostei... Isso. Na rede, né? Na rede 320. Surgiu uma energia que subiu a peça de metal. Agora vamos fazer outra experiência sem essas placas aqui da bobina. Nessa parte aí da bobina. Vocês não tem que gaguejar, né? Ó. Peraí. Vai, não, vai, mostra mesmo. Ajeita ela, ajeita. Vai, agora. Sai, tira a mão. Vai, mostrando a movimentação da peça, vai. Tira de novo. Vai de novo. Ah, beleza. Aqui tem um multiteste, voltímetro. Aí, vamos lá. Vai. Aqui existe um campo elétrico. Onde? Nós estamos vendo aqui. Aqui tem uma voltagem, certo? É a voltagem, mas aqui está tendo um campo elétrico. Nós estamos aqui para ver se. O campo elétrico está para onde? Apontado para onde? Para fora. Para fora, beleza. É, dentro não tem, é nulo. Vamos provar isso. Vou provar, agora coloca dentro aí. Dentro é nulo. Peraí, primeiro mostra na situação. Situação em contato com a superfície, mais claro aí, para poder ver com o filme. Isso. Aqui funciona. Vai. Aqui tem um campo elétrico. Vai. Fora vai. Tem um campo elétrico, mas dentro do campo elétrico é nulo. Vai, agora vai. Agora dentro? Vai dentro. Dentro. Qualquer situação, sem encostar na placa. Vai, para o centro agora. Aqui está provando que o campo elétrico é nulo. Em qualquer parte do interior de quê? De uma superfície, né? Uma superfície. Condutora. É, isso aí explica condutora. Aquele negócio da gaiola. Da blindagem, da gaiola, de Faraday. Gaiola que, tipo, pode ficar uma pessoa aqui dentro e que vai estar eletrizada, vai ter um campo. Você vai participar da experiência? Não, ainda não. Tá. Então agora vamos fazer uma experiência entre os capacitores. Lá dentro? Não, agora capacitor no ar. Agora vamos fazer. Aqui está o campo elétrico, nós vamos fazer. Tipo que é a potenciação, né? Como é que é? Vamos descobrir a potenciação. Não, como... potenciação não. Você vai descobrir a superfície potencial. É a superfície que potencial aqui. O Rodrigo vai fazer agora aqui. De 30 centímetros. Peraí, calma. Primeiro eu tenho que ver aqui. De 31 centímetros. Nós vamos ver a voltagem agora. Você mediu entre as placas? Mede entre as placas. Bota entre as placas. Entre? Nas placas. Vamos medir. 9. 9, tá legal. 9. Vai. 9. Agora você vai pegar a superfície que potencial.